Fala aí, galera, mais um vídeo aqui do canal. Onde é que eu tô? Fala aí, galera, mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. Dessa vez aqui, pessoal, trazendo pra vocês mais um vídeo de um jogo diferente. Hoje nós vamos jogar Kill the Pummler. Pummler, eu não sei a tradução certa, mas basicamente é o Mario falsificado. Eles tentam colocar ali Pummler, não tem nada a ver com Mario, pá. Mas nós vamos matar o Mario. It's me, Mario! E como nós vamos matar o Mario, cara? Agora, galera, em vez de jogar com o Mario, ó, tipo, tem a historinha, tipo, meu Deus, o Mario está vindo, destruiu o nosso mundo e... Aí o rei pegou e falou, vamos atrás dele. Não é isso, mas enfim. A minha história é isso, basicamente. Bom, nós temos que mover o nosso bonequinho. Nós somos, no caso aqui, ó, esse bonequinho marrom e chegar ali e matar o Mario, galera. É ao contrário aqui as coisas. Próximo nível, agora vai dificultando, né? Pera aí, galera, vamos acertar o Mario aqui, ó. 3, 2, 1 e... Toma, Mario! Ai, pulou, filha da mãe! Pera. Vem pra cá, bichinho. Você tá andando sozinho. O bichinho tá andando sozinho, velho. Level 2. Tô controlando. Aqui, ó. Agora tô. Pera aí, galera. Vamos pegar o Mario aqui, ó, no pulo. 3, 2, 1, cai! Toma! Na sua cara, Mario! Ha! O cara aqui te deu um beijo, né? Ai, voltou. Ó, me matou, pera. Calma. Ai. Foge do Mario. Foge. Ai, calma. Aê, sobrevivemos. Ele tava tentando, né, nos derrubar do Lucky Block, cara. É legal essa nova visão, ó. Pera aí, ele vai dar o pulo. Chegando aqui, vamos ver, galera. Vamos tentar matar o Mario. Morreu. Ele pulou, velho. Mario, acho que você tá muito... Você não era assim, cara. Agora nós temos esse carinha aqui, ó. Cara, muito sério, é muito legal. Pera aí, agora vem. Adianta aqui. Onde ele vai cair? Volta aqui, Mario. Ó, vai pular. Beleza? Toma! Nossa, foi até a cabeçada, tipo assim, tá ligado? No Mario. Caraca, mano, e isso aqui? O que eu faço? Aí. Pulou. Cara, eu passei esse na cagada. Eu juro que eu não sabia o que tinha que ter feito, velho. Ok, vamos lá, galera. Não! Aqui você não vai passar. Meu despertador tocando às 1h11 da manhã, lembrando de Authentic, que você tem que gravar vídeo. Eu não prometi falar pra vocês que eu vou trazer pelo menos um vídeo todo dia no horário das 6? Ó, aí você vai acordando o bichinho, galera. Imagina assim, tipo, é o seguinte, você acorda de manhã, você tá morrendo de sono, você tem que acordar outra pessoa. Esse é o meu despertador. Vai, vou acordar ele. Acorda. Acordamos. Aí eu tô gravando vídeo aqui pra vocês. Nossa, agora esse daqui pula. Esse daqui pula, mano. Vem, Mario. Ó, galera, vamos pra cima do Mario. Pera aí. Dibrou. Toma! Caraca, velho. Parece ter uma balinha, velho, indo pra cima do Mario. Tadinho. Pulou. Ai, caraca. Nossa. Caraca, velho. Esse daqui é... Meu Deus. Sai, Mario. Vai em outro. Nossa. Esse daí eu dibrei. Mitei muito, hein. Sobe na plataforma. Onde que o Mario tá indo? O Mario vai chegar lá em cima, galera. Pera. Não vou deixar. Vai. Boa. Aí, pega! Não. Ah, ele me matou ainda. Como assim, cara? Boa. Pulou pra esse lado. Encontro. Não! Acho que a gente vai ter que encontrar ele aqui, galera, ó. Mais ou menos aqui. Toma, Mario! Ah, ele voltou. Corre. Não! Vamos interceptar o Mario aqui. Não. Tomorrow. Legal que as nuvenzinhas aqui no jogo, elas são meio pra baixo, tipo... Agora aqui, galera. Pegamos! Nossa, eu tô... Pera. Calma, Mario, eu tô chegando. Nossa, ele vai terminar, filha de uma mãe. Nossa, galera, isso daqui é meio injusto, né, velho? Eu tenho que correr contra o tempo. Ai. Calma. Vamos, galera. Tamo chegando. Cara, é sério, não tem como. Eu não tô errando os pulos. Calma. Será que se eu andar, ele vai... Eu acho que se andar, galera, ele vai um pouquinho mais rápido do que só ficar pulando. Eu acho. É teoria minha. Ai. Toma! Chupa, Mario! Aqui eu sempre gostei mais do Luigi também. Nossa, esse daqui eu vou esmagar ele, velho. Tá, entendi. 3, 2, 1, agora! E esse aqui, pera. Calma, levantei. Agora! Filha da mãe! O cara me trollou, velho. Calma, vai, Mario, passa. Ai, achei que ele... Toma!
Ele achou que ia passar de uma vez, né? Oxi, já foi. Ah, nossa, galera. Agora podemos andar pro lado. Pera. Ah, a gente tem que matar o Mario aqui. Caraca, velho. Pera. Uou! Sério, eu não sei o que eu fiz, velho. Só fui aqui. Pô, pulei. Ai, o fantasma. Cadê ele? Desce, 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 fantasma. Não, não para não. O Mario vai ganhar, o Mario vai ganhar. Corre, filha da mamãe. Eu já vou indo. Vai, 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 fantasminha. Corre, cara. Vai, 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 vai. Não, vai, fantasma. Isso, boa, boa. Vamos pegar ele aqui, galera. Desce, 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 desce. Tá de brincadeira, né, fantasminha, comigo? Beleza. Cara, eu juro que eu não entendo como é que funciona. Mas bom, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não esqueça de deixar o gostei. Vamos tentar aí pegar uns 30 mil gostes nesse vídeo. Conto com vocês. Tamo junto. Valeu e fui. Tchau.